4 caixas de Mini Mints, 2 de copos caramelo, 2 de caramelos cremosos e 15 caixas de coconuts. Exato! Gostava de ver mais alguém encomendar tantos bolinhos. É difícil. Diga-me uma pessoa que encomende mais bolinhos do que eu. São 52 dólares. Pois. 7, 8, 9... Porquê que estás de pijama? Tchê! Isto não é um pijama? É um fato de treino. Estás a treinar para quê? Cenas. Que espécie de cenas? Cenas super fixes que não iam entender. Como dormir? Isto não é um pijama!